você mistura chique é a coisa discreta. Você, por exemplo, eu não sou uma mistura chique, eu sou perua. Eu exagero, porque eu gosto, eu exagero. Então, eu não posso dizer que eu sou uma mistura chique. Eu misturei tudo. Mas a mistura chique é aquela que tem o equilíbrio. Não põe demais, quer dizer, eu deveria estar só com brinco, não estar com colar. Não seria ela. É, não seria eu, porque o pessoal está acostumado a me ver sempre. Você está tão bonitinha, Maria João. Você fazia falta, porque você é muito inteligente, além de inteligente, você é extremamente simpática, é bonita. Obrigada, meu amor. Obrigada, Hebe. Você é maravilhosa, sempre foi. Não fuja da televisão, você faz falta.